se amaciar, não. Não tá melhor que o velho Romão aqui. Opa! Valeu, já fiz bem com o primão. Valeu. E aí, tem luta marcada? Sempre. Eu consigo ficar longe? Você nunca tentou? Ah, parabéns pela campanha vitaminada instantânea, viu? Ficou muito pior do que imaginava. Não, mas valeu, valeu. Recuperou o cliente, isso é que importa. Ah, foi divertido. Foi a melhor coisa que eu fiz na agência. Ou quer dizer, segunda melhor coisa. Porque nada supera correr atrás das secretárias. Então é bom contratar umas secretárias novas, porque você vai ter que encarar a agência de hoje em diante. Olha, vou ter que fingir que trabalho de novo? Sabe que eu fantasiava o dia em que eu ia mandar em tudo? Quando teu pai viajava, eu pensava, e se o avião caísse? Eu ia fazer tudo do meu jeito, eu não ia precisar da aprovação dele pra nada. Não que eu quisesse que o avião caísse, não é isso? Eu sei, sempre gostou do velho. Eu imitei ele em tudo. Ah, eu aprendi a me vestir que nem ele, a ser educado, até a gostar de vinho. Só que a capacidade de trabalho, de tomar decisão, isso não se ensaia. A gente só aprende num determinado momento. Eu não suportei a pressão, eu não consegui. Você suportou. Parabéns, o lugar é teu. Você tá doido? Tá maluco, rapaz? Aquilo lá foi só uma chacrinha, uma loucura de madrugada. Você fez o que ele teria feito. Eu que não entendi, eu não compreendi, não te ajudei em nada. Olha, não importa o que todo mundo, até a gente acreditou até hoje. Oh, cara, mas eu nunca... Não, não, você fez bem. Você tomou a decisão certa na hora certa. Olha, ou assume ou vende, porque eu vou viajar. Eu vou viajar, eu tô precisando descansar, eu preciso botar a minha cabeça no lugar. Descobrir pra que eu sirvo na minha vida. O lugar é teu. A família depende de você. Chegou a hora de vestir a calça comprida, garotão. Vai à luta. Ah, boa sorte. Simpatia. Olha tu agora, eu, jacaré! Não pode deixar nego solto assim. Não, polícia, não. Vai ser pior pra mim. Fui eu que contratei os caras. Fui eu. É que eles levaram a sério.